termos de andamento não está assim muito coisa, está um bocadinho fraquito. Não tem pressão. Porque um gajo puxa e o gajo não tem turbo. Estás a ver? Só agora em aqui. Altas, só em altas. Falta-lhe... Yeah, agora aqui faltava daqui um nadinha mais de boost, meu. Ele aqui agora devia desembarrar aqui um bocadinho. Falta um bocadinho de turbo! Falta um bocadinho mais de turbo! Não, mas estes pneus são um espetáculo, meu. O carro agarra muito bem.